Boa noite, gente. Bobo Show aqui, queimando a fogueira dele aqui, não é? Boa noite para todos vocês, que o Papai do Céu abençoe vocês e a sua família. Tá aqui a fogueira de São João. Essa é de Bobo Show. Pegando aqui, ó, a fogueirinha, graças a Deus, nessa noite linda, maravilhosa de São João, tá bom? Que o Papai do Céu abençoe vocês, toda a família de vocês. Tenha um bom São João na santa paz do Senhor, tá bom? Fogueira de Bobo Show! Júnior tá lá em cima, tomando banho. Jéssica no trabalho, Josimara também no trabalho. Bobo Show tá aqui queimando aqui a fogueira. Simbora!